Comunicação, nome, semestre, alguma coisa sobre multimédia. Tá. Eu acho que multimeios é para as pessoas antenadas, é para as pessoas que sabem o que querem e ainda não sabem tudo do que querem. E com certeza vai sair daqui preparado para fazer o que quiser dentro das artes. Enquanto isso, no lustre do castelo... Andrew, are you excited for pre-kindergarten? Yes. Why? I don't know. Are you gonna miss your mom? No. No? Oh, don't cry. Are you... Pais perguntam, alunos perguntam, funcionários também. Até alguns professores perguntam. Quanto custou fazer essa carteira? E por que será que insistimos nessa pergunta? Será porque queremos uma resposta definitiva? Custou R$3. Uma certeza? Três? Algo em que possamos ancorar a nossa vida profissional? Por quanto você venderia uma carteira dela? E nos recostar no conforto de uma convicção? R$3. Passemos agora para a próxima dúvida. Como o próprio nome do curso já fala, Multimeios é um curso que tem multimeios. E é isso que é o diferencial do curso. Tudo que a gente estuda encaixa pra ser tudo, sabe? Isso deixa o curso à frente de outros que também tratam sobre o audiovisual. Vocês vão entrar em conflito e ter choque com os próprios talentos de vocês, porque vocês vão descobrir novas habilidades e novos gostos também, porque você vai aprender muitas coisas que você nem esperava. Os alunos têm especializações nas áreas de design, de audiovisual, de multimídia, e conseguem transitar por essas áreas com uma grande versatilidade. Meu querido, eu sou cantora! Eu acho que é um curso que faz as pessoas se questionarem como pessoas. Quem sou eu? Pra onde eu tô indo? Por que que eu tô fazendo isso? Multimeios é muito legal porque te abre muitas portas. E Multimeios é um curso incrível, com pessoas incríveis, professores incríveis. Nada me deu a oportunidade de juntar tudo, como você precisa entender design para entender cinema, você precisa entender cinema para entender design, você precisa entender... Sem tempo, irmão. Sem tempo, irmão. O curso de Multimeios tem uma característica bastante importante, que é... Vocês vão ter contato com coisas muito fora do mundo de vocês. Qual a sua mensagem para a Terra, Bilu? Apenas que você conhece muito. Eu sinto que eu posso ir pelo caminho que eu quiser, seja gráfico, seja audiovisual, seja mais experimental, seja mais tradicional. O curso oferece a oportunidade para o aluno de experimentar diversos segmentos que envolvem a mídia. Esta família é muito unida e também muito oriçada. Brigam por qualquer razão, mas acabam pedindo perdão. Pirraça pai, pirraça mãe, pirraça filha, eu também sou da família, também quero pirraçar. Catuca pai, catuca mãe, catuca filha, eu também sou da família, também quero catucar. Catuca pai, mãe, filha, eu também sou da família, também quero catucar.